Tem uma telidão, ó. Olha os canetão aqui, ó. Até mais embaixo, é só espionar. Vini, 4. Olha esse varal, mano. Olha esse varal, cara. Pessoal, eu tô aqui na loja Sugoi do Centro, que fica na rua Florencio de Abreu, 656. Chamei o Massa, que é um especialista em pesca de robalo, tucunaré, tudo que vocês imaginarem, ele manja muito. Tá aqui todo dia, né, Massa? Entendendo, pessoal? E hoje, o Massa vai me ajudar a mostrar pra vocês a montagem do equipamento ideal para uma pescaria muito diferente, que é a pescaria de lula. Quem aí conhece pescaria de lula? Muito legal, né, Massa? Pouca gente conhece, mas é uma pescaria muito divertida, a gente já mostrou no canal Sugoi. Eu vou fazer uma pescaria amanhã e antes eu vim aqui para mostrar para vocês o equipamento ideal para pescaria de lula. Então a gente vai mostrar o detalhe de tudo aqui, na sequência a gente monta um conjunto e depois vocês acompanham a pescaria. Bom, pedi para o Massa me ajudar, a gente separou aqui uma variedade boa, grande variedade de opções aqui que são assim recomendados para pesca de lula. Então vamos começar falando do equipamento, né, Massa? Primeiro, a vara e o molinete. A vara, o ideal é ser uma vara bem leve, entre 1,80m e 2,40m. Maior que isso não tem necessidade, menor que isso fica um pouco desconfortável, né, Massa? E a gente gosta de recomendar sempre essas varas aqui, ó, com ponta bem fininha, para lula bater na isca e não sentir resistência, ó. Pontinha bem fininha. Massa separou aqui diversas opções, né? Tem essas daqui que são bem levinhas, com a base oca e a ponta maciça. Desmonta. Pra transportar. Tem esse modelo da Saint aqui, ó, Gini, que é uma vara bem legal. Essa aqui é 2,40, ó, pra deixar na espera, né, Massa? Isso, ó. Muitas vezes a gente pesca com duas varas, uma na mão, mais sensível, e uma a gente deixa na espera, no suporte, né? Então, o que que tem que ser? Uma vara leve, máximo 17, 20 libras, ponta sensível, bem fininha, e de 1,80m até 2,40m. Tem uma infinidade de opções aqui, né, Massa? Tem bastante. Muita opção de vara, que varia aí de, sei lá, ó, R$65 essa aqui, ó. A varinha de R$60 até R$500. Quem gosta mesmo e quer um material especial, pode pegar uma vara mais exclusiva, especial aí, de carbono, ponta bem sensível, bem levinha, né? É uma pescaria que a lula não toma linha, ela não vai brigar, ela vai fazer um peso, né? Só que, e por isso que a gente usa equipamento leve, só que às vezes pega duas, três uma vez, então se tá muito leve, você também não consegue arrastar. Então assim, pode usar carretilha, né, Márcio? Então, carretilha ou molinete, independente. Mas eu particularmente recomendo o molinete, porque o recolhimento é mais rápido, ele fica mais confortável lá. O molinete, o que tem que ser? Tem que ser um bom molinete que suporte água salgada, né? Isso. E o tamanho entre 1.000 e 2.000. Não é legal maior que isso, porque daí o peso tem necessidade dele também, não vai te ajudar em nada, né? Outra coisa, geralmente a gente pega a lula muitas vezes no raso, até em 5, 10 metros, e em alguns locais ela costuma bater no fundo. 40 até 50 metros eu já vi o pessoal pescar lula. Então tem que ter um molinete 100 metros de linha. Não precisa ter muito mais e também não pode ter muito menos. Porque se você enrosca, perde um pedacinho, aí começa a ficar muito limitado, né? Então um molinete 1.000 e 2.000 é excelente para essa pescaria, vai ficar um conjunto leve. A linha. Muitos pescadores gostam de usar um nylon, um monofilamento. E aí não pode ser uma linha grossa, mesmo porque não tem necessidade. Então eu recomendo aí no máximo uma 0,28, tá? Peguei uma F2 aqui, que seria uma opção. Amarelinha, porque é fácil de visualizar, essa visualização ajuda, né? Ó, um nylon 0,28. Aí você abastece aqui e pesca direto. E tem a opção de usar o multifilamento. Qual que é a vantagem no multifilamento? Numa situação que a maré está parada, não vai ter muita diferença. Quando a maré estiver correndo muito, e você precisar que a isca chegue lá no fundo, o multifilamento vai te ajudar, porque a gente pode usar um diâmetro mais fino, com mais resistência, ele vai cortar melhor essa correnteza. Então a gente recomenda aí, pode usar um multi 0,14 ou um 0,20, no máximo, é mais que suficiente. Essa aqui tem uma vantagem ainda, o multifilamento, você encontra aqui na Sugoi diversas opções de multifilamento,
que a gente chama de multicolor. Ó, ela é laranja, aí eu vou tirar 10 metros aqui, ó. Depois de 10 metros, ela vai mudar de cor. Ó, ficou roxo, tá? Esse multicolor o que é? Cada 10 metros muda de cor. E com isso daqui, você consegue saber exatamente, na hora que você pegou uma lula, qual é a profundidade que ela bateu. Você vai olhar a linha e falar, ô, pegou no roxo. Aí você, na próxima descida, você vai soltar exatamente aquela distância. Então, isso ajuda bastante. Quando você está usando uma linha que não é multicolor, a gente tem outra dica. Você desceu, pegou a lula, pega a linha e trava aqui nessa alcinha do molinete. Ó, e trava a linha aqui. Pum, travou a linha aqui. Aí na próxima vez que você soltar, ele vai soltar exatamente aquela quantidade de linha. É isso aí. Se usou o multi, é fundamental e indispensável o líder de fluorocarbono. Não adianta amarrar o multi no girador, porque ele vai, o nó não vai ficar com a resistência ideal. Tem que fazer um choque líder, né? A gente recomenda o F2 da Celta aqui, ó. Que é um fluorocarbono com preço excelente. Pra vocês terem uma ideia aqui, ó. 60 metros, o rolo com 60 metros tá R$59,90. 0,33 que é o fininho. 15 libras, ideal. Quem quiser um pouquinho mais grosso, usa o 17, que é 0,37, também dá. Então, o equipamento básico é isso aqui. Acessório. O que é importante levar? Geralmente a gente faz essa pescaria em barco de madeira, né, Márcio? Isso, traineira. Traineira, barco de madeira. E a borda do barco é bem larga. Então, tem um suporte de varas desse formato aqui, ó. Que ele se ajusta na lateral do barco. É legal. Você pode pescar com dois, até três equipamentos. Deixa um na espera e um na mão. É que a maioria dos barcos não tem um suporte de vara, né? Ou a borda do barco tem um furo. Só que o furo deixa essa vara na vertical. Não dá. A vara tem que ficar assim, na horizontal, né? Então, é importante você ter um suporte. Até para manusear, ó. Você jogou, pôs a vara aqui, enquanto isso você tá soltando a lula. Aí depois você vai pescar de novo. Tem que ficar assim na horizontal. Aquele furo que tem na borda do barco, deixa a vara assim, ó. Aí, não é legal, porque a linha fica encostada na borda. E outra, o risco de pegar alguma coisa e quebrar a tua vara, porque vai fazer ação negativa, é enorme. Então, esses furos não são ideais para usar durante a pesca, são ideais para apoiar a vara. Para usar durante a pesca tem que ser esse suporte aqui, ó, que mantém a vara na horizontal. Legal? Vamos falar das iscas agora? Bom, basicamente são dois tipos de isca, né, Márcio? Isso. A isca da lula, nunca vi pescar com isca natural. Em algum lugar do mundo o pessoal deve usar, mas aqui no Brasil a isca artificial funciona muito bem para pesca de lula. E essa isca é conhecida como zangarilho. Zangarilho, a gente nem sabe de onde veio esse nome. Mas todas as iscas para pesca de lula a gente chama de zangarilho. O que é o zangarilho? Ele é um formato de uma isca artificial, né? Um peixinho, formato de um peixinho. Só que em vez de anzol ou garateia, eles têm um conjunto de alfinetes aqui, ó, na base. Ele tem um conjunto de alfinetes. Não tem farpa, né? Ó, é um conjuntinho de alfinetes. Todas elas têm. Né? Aí ó, a lula espeta aqui, a gente não pode afrouxar a linha, que senão ela vai escapar, e a gente arrasta. Chegou na borda do barco, a gente pega aqui, pum, vira ao contrário, ela cai. Pode ser o simples e tem os algumas marcas, que nem o Yamashita, que é fabricado no Japão, ele tem a opção de dois alfinetes. Isso aqui, o que acontece? Se bateu em um e rasgou, ela fica presa no de baixo, né? Mas um alfinete funciona muito bem, não é um item essencial. Só para mostrar que existe. Aí, por que tem essa variedade enorme? Primeiro, o mais simples. Qual que é o mais simples? O mais simples é o zangarilho feito de chumbo. É o zangarilho pesado. Muita gente pesca só com esse zangarilho. Amarra esse zangarilho de chumbo no fundo e ele desce ele na profundidade desejada e usa só ele a pescaria toda. E, ó, ele é feito de chumbo, né? E tem uma linha aqui, essa textura aqui, ó, não pode ser dura do chumbo, tem que ter um paninho. Vocês vão perceber que todos têm um paninho. Esse aqui é feito com linha. Funciona muito bem. Tem esse novo aqui que a gente recebeu, um pescador, excelente pescador de lula, Ricardo Ito. Ricardo Ito desenvolveu, ó, ele é feito de chumbo, com um formato bem hidrodinâmico, né, ó. E ele enrola um barbante colorido aqui, ó. Olha que legal, tá? Dá pra pescar só com esse. Amarra esse aqui, vai lá, pum. Só que
existe um upgrade aí nesse equipamento, né, Márcio? É. É que a gente é meio... pegar de um em um aqui. Aqui, né? Vai pegar só uma por vez. Agora a gente é muito fominha, a gente quer pegar mais e também fica mais produtivo, né? Qual que é o sistema? O sistema é montar um chicote, igual um chicote de praia, que vai ter o chumbo no final e em cima vai ter mais duas, três, quatro ou cinco pernadas, né? A Celta desenvolveu aqui, ó, chicote Lula, já vende pronto. O que, que é o chicote Lula? É uma pernadinha igual um chicote de praia, ó, snap aqui embaixo. O que, que vai aqui embaixo? O de chumbo. Aí tem um, dois, três giradores. O que, que a gente amarra aqui? Mais três angarilhos. Pode usar todos de chumbo? Não. O de chumbo é só o último. Esses três de cima, a gente vai usar o zangarilho floating. Qual que é o zangarilho floating? Esse modelo IK da Storm, ó, ele não tem chumbo, ele é feito só de espuma, pano e alfinete. Tem esse aqui que a gente chama de chinesinho, né, Márcio? Isso. Ó, também funciona bem. Esse aqui, o melhor do mundo, gente, Yamashita. É o melhor zangarilho, ele é sensacional, único... fabricado no Japão, né, Márcio? É, o único que tá chegando perto é esse aqui. E agora a gente também tem mais uma opção nacional, Yamazuri, diversas cores. Tá, então a gente tem duas características aqui, zangarilho de chumbo e zangarilho float. O zangarilho de chumbo varia entre 30 até 70 gramas. Por quê? Você vai pescar no raso, o 30 gramas é legal. Se vai pescar num lugar fundo, tem que ser 60, 70 gramas. Se a correnteza estiver forte, o zangarilho pesado vai ajudar, porque a tua linha não vai ficar de lado no barco, ela vai ficar bem na vertical. E aí você não vai enroscar com o pescador que está do teu lado. Geralmente pesca bastante gente junto. Mas então, a diferença também para acertar profundidade, deixar, é o segredo, né? Deixar a linha retinha e não roscar com os outros e estar sempre pescando a profundidade certa. O floating, por que, que tem essa variedade enorme aqui? Alguns são glow. O que, que é glow? Ele tem uma pintura, um acabamento que brilha no escuro. E os outros tem uma pintura ultravioleta, UV, que quando a gente joga a luz ultravioleta ele acende. E isso tem mostrado uma eficiência legal nas iscas artificiais, bastante, né, Massa? Tanto para o peixe quanto para a lula. Então, ou ele é glow, ou ele é UV, né? E todos têm esse acabamento, essa textura legal do paninho aqui, tá bom? Agora a gente vai montar um equipamento, vara, linha, molinete, tudo certinho. E mostrar para vocês como é que fica pronto o chicote e o conjunto lá. Vamos lá, Massa? Vamos lá. Vamos lá. Olha aí, montei o equipamento, a vara, molinete 1000. Já amarrei a linha de multi aqui. Agora o segredo para enrolar a linha do molinete de multi é uma dica que a gente gosta sempre de falar. O começo... tem que enrolar bem apertado, ó, bem apertado. Mostra lá o Massa segurando bastante o carretel, bem apertado. Ó, se enrolar muito fofo, a linha encrava. Então a gente vai enrolar ele com uma pressão legal aqui, né? Na linha de multi isso é essencial. Aí, pessoal, esse é o conjunto para pescaria de lula. Vara com molinete, molinete 1000. Vara leve, ponta fina, sensível. Eu peguei uma opção aqui de vara maciça, pode ser de carbono, pode ser tubular, pode ser maciça, tanto faz. O importante é ser um equipamento leve para não cansar e você ter um equipamento legal para poder recolher rápido, fazer o trabalho certinho da lula. Aqui eu coloquei a linha de multi, ó, multicolor, um líder de flor carbono aqui, que é a parte que às vezes a gente puxa a linha para pôr dentro do barco. E o chicote que a gente falou pra vocês, olha que legal aqui, ó. O Massa montou o chicote da Celta. Então, desse jeito, como é que eu vou fazer? Eu vou pescar uma isca de chumbo aqui embaixo e mais três iscas floats em cima, né? Soltou, pum. Tá lá no fundo a lula? Deixa bater no fundo. Toma cuidado pra não enroscar. Ou ela tá na meia água, você vai controlar como? Você vai controlar pela cor da linha aqui, tá? E esse é o trabalho de pescaria de lula. Eu vou fazer uma pescaria agora, vou gravar lá para vocês acompanharem e a gente vai mostrar tudo isso aqui funcionando no barco lá em Ubatuba que a gente está indo, tá? Agora, importante falar o seguinte, essa pescaria não é... a gente não consegue fazer o ano todo, tá? É uma temporada muito definida, que é a lula encosta com a água quente, né, Márcio? Isso. Ou seja, no verão, né? Então aqui no litoral paulista, a gente pesca muita lula entre novembro e abril, tá? Entre essas datas. Tem ano que começa cedo, termina cedo. Esse ano agora começou tarde. Então,
vai, com certeza, até o final de abril aí vai estar pegando bastante lula aqui no litoral paulista, tá? Mas é óbvio que cada região tem uma temporada um pouquinho diferente, né? Não é exatamente igual. Com esse sistema aqui, a gente tem chance e acontece de pegar até 4 por vez, tá? Quando tá o cardume muito grande, bate uma em cada um, você puxa as 4 de uma vez. E aí puxa as 4 de uma vez, com a vara levinha aqui, ó, puxa aí, mansa. Ó, fica gostoso. Ela não vai tomar linha, mas você vai fazer uma pescaria divertida, com equipamento bem levinho, fica bem gostoso. É muita ação, muita ação. Outra coisa, né? Essa lula fresca que a gente pesca é excelente para comer, assim, né? Um sabor maravilhoso. E muitos pescadores, né, vão pescar lula, guarda no saquinho sem deixar em contato com gelo ou com água doce, isso é importante, gente. Guarda a lula no saquinho, lacra o saquinho, depois põe no gelo. Essa lula que é congelada é uma isca excelente para pescar o ano inteiro, em qualquer parcel, em qualquer ilha, em qualquer região de costeira, é uma isca excelente. Então muita gente vai pescar lula agora no verão e guarda os pacotinhos congelados para fazer a pescaria. Carel branco, olho de boi, né? Olhete, eles adoram. É uma isca excelente aí, tá bom? Então, isso aqui é pra plataforma, tá, as parteiras. Né? Então agora vocês vão acompanhar aí a nossa pescaria de lulas. Vou revisar e mostrar tudo isso aqui em prática aí. Filma aí, o Tilly quer falar o caminho. Fala, povo, ó, a próxima direita, valeu? Ele manja mais que o Waze aqui, velho. Vamos pegar o Edgar agora. Roberto, tira o espelho. O espelhinho aí, pô. O Edgar tá lá, você vai? A gente vai ver ele de longe. É fácil achar ele. Edgar. Oi, Edgar. Tô procurando a entrada. Ah, entrei aqui, ó. Ah, tem uma entrada aí. É, açaí, né? É, então fica aqui. Tô te vendo aqui. Tá bom. Ah, chegou, beleza. Ah, me ligaram aí. Vem no ar, cara. Tá barulho, porra. Olha, quanto tempo que eu não vejo a esposa dele? A Alice tava mais ansiosa que eu, pô. Pô, Edgar, vou pescar, pô. Hã? Tranquilo? Oi, tranquilo? Bem, tá boa? Bem, faz tempo, hein? Pô, vem cá, quer tomar café? Tudo bom? Não. Fica perguntando que festa que era. Eu ia trazer uma pra você, tudo se bem? Você não tivesse. Boa tarde. Ô, filho. Tudo bem? Isso aqui é sua? Não. Pô, meu, caçador de polvo. Rapaz. Ô, Edgar, tá esperando o lula mesmo, hein? Olha aqui, ó. Salgado que ele falou, eu acho que é da coxinha, né? Tem que ficar pegando de parceria lá. Aí, ó. Pô, isso aí vai pegar polvo. Ah, é? Ai, não. Pode esquecer, pega esse negócio. Vou tá... pegar polvo aqui, eu achei. Aí o Diogo quer jogar fora. O Diogo caça polvo. Olha aí, ó. Guarda meu caça polvo. Por que não pegou? Isso aqui não é de caçar polvo, não. Isso aqui é de pegar pomba, ó. Não é, rapaz? É um monte de cocô de pomba. Será que tem cadastro aí? Tem, ali dentro. Em 800 metros. Passou? Passei. Chegaremos em 2 horas e 46. Já tá perto. Vamos que vamos. Tchururu! Mas por que ele não pode pegar? Hoje o Roberto não vai pescar, não vai dormir, só vai filmar. A cota são 6 pescadores, nós estamos indo em 7, porque 6 vão pescar e o Roberto vai filmar. Não, pô, não tem que pescar, não. Não, não, não. Hoje nada de nada. Trabalho é trabalho, lazer é lazer. Eu nada vim para trabalho. Tá bom, dormir, nadar. O dia que levamos ele para o Dom Pedro lá, ele ficou dormindo no barco. É lógico. Tá certo, né? Ah, bêbado, você tá. Tava todo mundo acompanhou aí, o Java todo, né? Fala nada. Vamos pescar um pouco, né? Um cara não tá neblina assim, mano. Pelo jeito lá, tem um monte de neblina. Viu, mano?
Olha a serra que a gente tá descendo. Será que tem curva? Mas a estrada é bem sinalizada e não é perigoso, tá tranquilo. Olha o cotovelo, assim, olha. Vem na manha. Ué, tranquilo. Não, é tranquilo sim. Não pode caminhão, é proibido, caminhão e ônibus. Não que não. Chegando em Ubatuba. Final de serra. Não, avisa quando você vai gravar, porque senão a gente fica falando mal dos outros aqui. Ah, entendi. Você vai gravar a gente falando mal aqui, verdade, né, meu? Não falei nada, cara. Falei, verdade. Avisa verdade. Aí a hora que você liga a câmera aí pra gente não pegar a gente falando. A câmera a gente só fala mal. Falando que quem inventou o Tio Bait foi o. Foi o Chile, né? O Chile. Foi o Chile, já fazia com o Joe. O Chile, fez Tio Bait já, não fez? Ele que inventou. Ô, William, deixa eu te contar uma coisa. Primeiro torneio da Brisa Mares, eu já pescava com essa do Dioe na ponta e o jig que teu pai fazia antes, já lá no campeonato da Brisa Mares. E não fui eu nem que inventou isso, foi um cunhado que eu tive que amarrou a do Dioe lá e deu certo, pegamos o robalo e eu comecei a fazer também. E o jumping jig era feito de pedra, porque eles não conseguiam lapidar o chumbo naquela época. Viu? Vire à direita em Avenida Leão Dias. Chegamos! A gente chega para pescar numa quarta-feira, hoje é quarta-feira, e encontra amigo pescador, olha o Jairão lá. Olha o Jairo. Fala, Conti! Beleza, Jairo? Tranquilo? Tranquilo, cara. Tudo bom? Vamos pescar então, né, velho? Carlos Sato, fala, Diogo! Olha, tivemos reforço, William, tá aqui, muito bem. Edgar. Bom? Bom, pessoal, a turma toda aqui. Pier de Itaguá dos Pescadores. Um monte de traneira aqui. Fala, Tig. Em ordem? Firme. É o Tig, seu pescador. Tudo bem? Tranquilo. E no fundo, fábrica de gelo. Traneira. E vamos que vamos. Os barcos estão saindo, pescar de lula na noite. Daqui a pouco o pequeno encosta o nosso aqui pra gente embarcar. Beleza? Até já. Aê, pequeno! Nossa vez de embarcar. E aí, pequeno? Atrasamos um pouquinho aí. Não, o pessoal que tava aqui é tudo conhecido, aí ficaram batendo papo, quase que a gente esquece do jeito. Um monte de amigos. Bom de ser câmera, que você não ajuda a carregar nada aí, ó. Pessoal carregando o barco e eu só filmando. Olha que beleza. Vai, faz força aí, vai. Não precisa filmar agora, Roberto. Ajuda a carregar. Não, tem que filmar bastante agora, pera aí. Vamos, carrega aí. Up. Vai, quero pescar, vamos. Roberto, tá uma porrada. Eu tô filmando agora, não posso parar, né? Vai, eu ajudei a carregar um pouquinho. Eu não vou ajudar não, daqui vai, eu te ajudar. Então. Caramba, o cara é forte, hein? Olha duas caixas, velho. E ó, eu vou deixar pra trás aqui meu catapolvo aqui, ó. Vai, carrega aí, vamos. Beleza? Aí pessoal, pier de Itaguá, pequeno já encostou aí. Estamos embarcando na estrada. Colocar água doce na caixa d'água. Pessoal do Crau Tenório. Lula garantida com essa turma, pequeno é campeão. Uma coisa importante, o barco tem bastante iluminação em volta. Mostra aqui, Roberto, ó. Eles têm até placa solar ali que carrega a placa solar.
super importante. Sem luz não tem lula, né? Saíram dois barcos grandes aí de amigos nossos que a gente encontrou aqui no pier. E agora a gente vai embora. No máximo uns 40 minutos de navegação, não dá 40 minutos. Chega no ponto lá, espera escurecer e é lula na caixa. E lá se vai. Essa aqui não é da lula não, essa aqui é da prejereba. Ó, essa vara aqui não é da lula. Lula é ponta fininha, vara Permit, vara Dini da Fight, vara Ultimate da Lumes. Essa pesada aqui é para perjereba e pro douradão. Pescar com apoio, eu gosto de usar vara mais comprida, né? Mesmo embarcado, eu tenho mais mobilidade, a linha não fica mais levantada, mais afastada, não atrapalha o pessoal que tá pescando em volta do barco. Fala aí, pequeno! Beleza? Beleza! E aí, será que tem barco hoje pegando lula? Olha pessoal, que tem de barco já, ó. Azulzinho. Até um louco aqui de barco de alumínio, ó. O Diogão já começou a me chamar, vamos que vamos. Estourou a largada, hein? Ó, o William estourou a largada. Não vale. Estourou a largada, queimou. Não pode. Não adianta. Então, vamos começar, hein? Ô, oh, já tá pegando já o William. O William pescando com um PAC 24 ali, engatou a lula, mano. Pô, não dá, assim não dá, meu. Ô Edgar, já tá começando a pegar? Não acredito, Edgar. O Edgar tá rebocando, esperou, também. Mano. Eu tô bom. Ele ia falar palavrão, ele ia falar eu sou. Não pode falar palavrão. Tem que editar. Não, é mentira, não pegou não. Não, não pegou. O que é isso aqui? Não pegou não. Tá vibrando? Caralho, pegou mesmo, mano. Aqui pega, meu, aqui é pegador. Isso aí, diga. E no rosa, hein, ó. Aquele que tá todo danado já. Ó a minha esquia já. Toda filpada já. Filpada. Galera, é o seguinte. A gente acabou de chegar no ponto. E não é normal bater lula enquanto ainda tá claro. Não, porque eu sou bom, né? Se já começou a bater agora, é porque vai ser dureza. Haja abraço. Haja abraço. Pegou na minha água ou no fundo? Fundão. Lá no chão. Dublê. Qual que é o esquema da montagem do chicote? 2 bait, 4 bait, 5 bait? Quantos zangarilhos tiver na caixa bait? Ah, entendi. Tem gente que pesca com 3, com 4, com 5. O Roberto pesca com 7. Eu pesco com 6. É, pra economizar a descida, né, pô? Diga, tem que dar pau pro um Diogo mesmo. O cara não sabe de nada. Vou tirar essa linha daqui. Vou ensinar ele. Pronto. Chega lá embaixo, dá uma balangada. Balangadinha. Agora deixa ele dar uma espirrada. Ah, boa. Vai sujar a gente aqui. Entendi. Ó, dessa vez foi no verdinho com a cabeça vermelha. Boa. Ó, oh, engostou. Gruda a pernoca dela. Isso aí. Bom, William. Muito bem. Olha, nem quer mostrar pra gente. Beleza. Essa é o que eu falei mesmo. Roberto. Oi. Os caras tão me zoando que eu não pego, velho. Mas tá pesado aqui. Isso é bom. O que isso significa?
Depende, você parou de puxar, o luto tem saído, né? Nossa, cego que você é. Oi, tá pesadão. É de dois, hein, meu? Roberto, você tá pesado. Tem aguém. Tem aguém. Tem aguém aqui, deve ser um peixe, porque tá tomando linha. Tome linha. Ou eu tô enroscado com alguém. Ó. Duas. Muito bem, muito bem. Não. Legal esqueminha pra tirar, né, da isca, ó, né? Ó, aqui é o mais legal, ó, ó. Ih, cara. É bom que pingou em você, pingou em mim, ó. Você até aqui, ó, filmaiou aqui, ó. Olha que beleza que você fez. Ficou bom. Olha o que eu fiz no Roberto, olha o que eu fiz no Roberto. Obrigado, obrigado. Isso aí. A primeira, velho. A primeira que eu peguei já, ó. Então, ficou tudo aí. Eu só virei por a cabeça e caí, ó. Obrigado. Nem tô pescando, já tô sujo. Isso aí. Aê, Robertão! Olha aí o chicotinho aí, ó. Vamos aproveitar e mostrar. Ó, a última isca aqui é de chumbo, tá vendo? É a pesada. Aí a gente dá um 30 centímetros, 40, 50, cada um faz do jeito que quiser. E vem as outras, que são as iscas flutuantes, que são as macias, as de silicone, né? Como se fosse um sabiqui, certo? É. A montagem, né? Sabiqui. Tudo funciona, cada um tem o seu estilo, cada um tem o seu jeito, né? Eu começo sempre com uma variedade grande de cores e depois a gente vai percebendo que pega mais e vai repetindo ele, né? E vai repetindo ele. Ó, essa daqui tá com lula aqui. Pesado demais. Não, tá. Só tem uma chamada e ficou. Cara, a primeira já tomamos um banho, Robertão. É pra batizar. Ô, Diogão, não te vi. Deu uma trabalhadinha aqui. Tá vindo. Tá leve, tá leve. Deve ser uma. Mas a gente já tá no meio da temporada, mais pro finalzinho da temporada. Nessa época, bastante grande, né? Água no Roberto. É, eu fiquei de longe pra não me molhar. Ai, que bonitona. Mostra ela aí. O bicho é muito lindo, cara. O bicho é muito lindo. Olha aí. Muito linda, velho. Vou botar ela na caixa aqui. Ó, quer pular, sai fugindo. Minha caixa tem um pouquinho de água do mar e uma garrafa de gelo. Uma garrafa de gelo. A gente não mistura com água doce. Isso aí é legal pra deixar ela com sabor, conservada, na cor certinha, bonitinha. Ajuda, né? Cheguei. Ajuda muito. Não pode encostar na água doce. No gelo. Pra ficar mais bonito. Então é isso. Olha lá, soltando a linha. Vou mostrar aqui na luz. Vocês estão vendo que tô usando linha multicolor, né? Que é legal? A gente tá aqui numa profundidade de 40 metros do fundo. Agora tá batendo lá no fundo, os 40 metros. Então fácil. Tem hora que começa a pegar nos 15. Aí como é que eu vou saber que eu soltei 15 metros de linha? Uma forma é eu prender a linha aqui, ó. Deu os 15, eu prendo a linha aqui no clipe do molinete e fica preso. Eu vou saber sempre que tá nos 15. Outra forma é usar uma linha multicolor. Cada 10 metros ela muda de cor. E aí a gente sabe quanto tem de linha dentro da água e que altura que tá a nossa isca, né? É muito legal. Esses detalhes aí fazem diferença nos dias que tá manhoso, no dia que tá mais difícil achar a altura. Esse detalhe faz bastante diferença. Ô Tili, quando você pega, chama nós. Eu sei que é pequeno, você não quer mostrar porque tem vergonha. Beleza. Não, ele não sabia que tinha nada. Ele trouxe. Ah, ele só entendi. Percebeu na hora que chegou aí. Na verdade, ela deu uma fisgadinha, mas como ela é pequenininha, ela deu só uma puxadinha aí que eu percebi que ela tava aqui. Olá, olá, Roberto. Aí, xingue com duas lá. Também não falou nada, ó. Não, é assim mesmo, é assim mesmo. Os caras estão. Não falam nada. É novato, né, meu? Ó, pequenininha, gente, ó. Boa. Põe pra tua cabeça ela. Vai pra caixa já. Boa, já escorregou já. Boa, Tili. Já vai pra caixa já. Mano. Vamos filmar aí, pô. Não, pô. Recolhe aí, ô, Diogo. Recolha com as duas aí, pô. Recolhe aí, Roberto. Dá aqui, não é então. Pra filmar, mano. Dá uma aqui, então. Aí, ó. Tá.
puxando. Olha, meu Deus. Vou segurar aqui. Eu não posso falar palavrão. Nossa, olha o peso, velho. Pegou outra. Eu fiquei demorando, aí pegou outra. Segura a minha vara aí, Roberto. Segura a minha vara. Chile, vem filmar, Chile. Deixa eu. Vem, puxa aqui a vara. Pô, aqui não veio com nada, eu acho, hein? Ah, você perdeu, né, meu? Pô, tem que pescar aqui e filmar ao mesmo tempo? Não dá, hein? Ou eu tô recolhendo tudo aqui, velho. Tá pesado, mano. Oh, vou parar, vou parar, vou parar. Roberto, vai. Tá pesado, cara. Vou filmar outra, você. Outra, no raso aqui. Pegou aqui, Roberto, pegou aqui. Oh, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Aqui é uma, vara. Ai, meu Deus. Ai, pegou outra ali, Roberto. Eu vou fazer o quê? Não, filma aqui que eu peguei... Quanto? Um... 2, 3, 4, 5! 5! Por isso que tava pesado! 1, 2, 3, 4! Ai, caiu o quinto! O quinto caiu, ficou só 4! Oi! Olha o tamanho desse negócio! E ó, tomou uma mordida aqui, ó! Mostra a orelha dela aí, ó! Bom, é verdade! Tomou uma mordida aí! Baiacu, pelo jeito! Ô, outra vara tá com. Tá com Lula ali! 1, 2, putz, o quinto escapou aqui na beiradinha. Essa pequenininha aqui vai virar isca. Agora, agora eu animei. Tira logo. Cara, essa daqui, ó, ela pegou bem dentro da boca, velho. Não escapa, ó. Porra. Fica filmando aí, Roberto. Fico. Porque a outra vara lá tá engatada também. E um baracito aqui. Que beleza. Olha lá, outra vara tá engatada. Caramba, pega de uma vez, mano. Mostra outra. Não, acho que escapou já. Não, tá aqui. Tá aqui. Nossa, tá pesado, velho. Olha, olha a Permit cantando aqui, ó. Tá pesado e... Ah, tá pesado. Pegou... Pegou de lado. As costas. Olha como ela tá branquinha, que bonita. Tá vendo? É. Ai, pá. Pô, cortei pra mudar de cano, de posição, de nada. Liga de novo a câmera. Tá ligada, aí. Né? Liga de novo, tá que o pai tá on. Tá uma chita, ó, Diogo. O pai tá on. Tá pegando em todos, velho. É? Não, pegou no de chumbo naquela lá. Não, no de chumbo, né? O chumbo tá vindo mesmo. Ô, louco, mano. Que é isso, velho? Uia. 3. Esse tava olhado. 4. Tava no fundo ou Diogo? 4. No fundo. Olha o tamanho das 4, velho. Olha isso. Olha isso. Olha esse varal, mano. Olha esse varal, cara. Olha aí, 1 quilo de lula. Tem 1 quilo de lula aí. Olha o tamanho das bichas, velho. Começa pela de baixo ou começa pela de cima? Começa pela de baixo. A de baixo, é. Vamos lá. Essa pegou no arco-íris. Essa pegou no vermelho. Sujo, Roberto, sujo. Isso, vai pra ver. Vai, meu. Ai, filho. Essa pegou no verde. E essa pegou no furtacor. Pronto. Boa. Ô, oh, agora eu animei. Agora... agora eu animei aqui, hein? 8, 2 puxadas. 9? Não, 1 escapou. Ah, escapou. A menorzinha escapou, velho. Mas essas grandonas estão no fundo, hein? Tá lá no fundo, velho. Olha lá o William, olha lá o William, Roberto. Ixi, bateu nas duas aqui de novo, ó. Ó. Escapou. A outra tem também. E vem lula. Olha o tamanho, bom disco, hein? Prendeu nas duas pernas dela, hein? Você vê, levinho. Roscou. Enroscou aqui é porque tinha outra aqui, sabe? Não, a minha tá. Essa daqui tá na minha água, tá batendo, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha como ela puxa, olha como ela puxa. Filma a pontinha da vara aí, Roberto. Filma a pontinha da vara. Olha lá, olha lá.
Dá pra ver bem? Olha lá, olha lá, olha lá. Boa. Dá um zoom aqui. Filma a pontinha da vara. Ai, ai, pesou. Perdi. Ô, zica. Que beleza. Ah, tá aí, mano. Perdi nada. É que... Ah, tava raso. Mas é grandona. E não pode dar um tranco, né? Que não tem não farpa, precisa, né? Na verdade, Roberto, não precisa, né? A gente só dá uma esticada na linha e sente o peso. Não é só o pai que pega, não. Pera aí que eu tenho que filmar o Tire agora, quer aparecer. Ai, coitado. Ah, se lascar. Aqui, ó, não é só o pai que pega. Eu pego uma de vez em quando. Tá bom. Vamos voltando. Fisgar, sabemos que não, às vezes não precisa. Não precisa fisgar. Tem que dar uma fisgadinha, mas não precisa, porque o alfinete, se o zangarilho for de uma boa qualidade, o alfinete é muito fino, ele penetra muito fácil. A gente percebe na hora de amarrar ele na linha, a gente fura tudo o dedo. Né? Então, fisgada é desnecessária. O importante é esticar e não afrouxar a linha, claro. É, aqueles tranquinhos, sabe? Dá uma, na hora de recolher, subir, dar uma parada, soltar um pouquinho pra baixo. Isso acaba, às vezes, escapando a lula, certo? Cansei. Sei lá, não sei mais o que eu tava falando. Então tá bom. Muita atenção, muita atenção. Não perde tempo com o Tire, não, Roberto. Não, não filma ele, não. Pera aí. Pô, filma o Tire um pouquinho, que senão ele vai chorar. Pera aí. Quer ver a Permit, ó? Ó, quer ver a Permit gêmea, ó? É assim, que é uma gêmea, ó. Aqui, ó. Não é filma dele, não, ó. Aí. Ó, ó, os canudão, aqui, ó. Ó. Aí, ó, ó, os canudão, você acha que só entra na permit dele? O Tire é grande, mas... Entra na minha permit também, ó. Aí, ó, ó os canudão. Peraí. Os canudão. Tem dois. Aqui, ó. Ele pegou? Dois. E eu peguei quatro. Aí, aqui, ó. Aqui. Peraí. Quantos o Tire pegou? Pegou só dois. Ah, Tire. Eu peguei quatro. Mas, ó, o Tire é do canudão, hein? Cadê a sua? Já guardou na caixa? Ah, tá aqui na caixa. Então tá bom. Ó, vamos lá, vamos ver se dá certo. Tá, tá pegando na descida, vamos ver. Até quase cair aqui, mas tá bom. Quer ver a linha frouxa, a frouxa com 10, 12 metros. Ó, tá vendo que afrouxou? Afrouxou, ó. Viu? Viu na pegada aqui, ó. Viu a coisa? Olha, caraca! Viu acontecer, ó. Na descida, ó, Di! Cadê você? Aí, ó. Viu? Boa, Tire. Descida. Pera, cuidado que minha isca caiu aí no banco. Cadê você, Di? Vai quebrar a vara aí. Boa. Aí sabe por que perde a lula? Boa, Tire. Legal que dá pra ver a pontinha da vara aqui brilhando. Nossa, que animal, velho. Que animal. Ô, jogão. Só os canudão, velho. Só os canudão. Isso diverte demais, cara. Ó. Ai, ó o banho, ó o banho. Ó. Dá um liga, não corta, Roberto. Ó o que eu tô fazendo, ó. Eu vou soltar essa. Enquanto essa aqui afunda, eu vou esticar a linha dessa aqui. Vamos ver se tem lula aqui. 10 metros aqui, ó. Não funciona, não, Roberto, não tem. E tem! Ah, não, escapou. Ai, tinha! Você viu, cara? Eu vi que tem uma tomada de linha. Tava pescando aqui, ó. Chega, arrepiou agora, hein? Tem uma até mais embaixo aí, só espionando. Pode puxar, cheguei. E só os canudão, hein, meu? Caramba, cheguei. Pega só, hein? Todas. Oi, rapaz. Aí, Diogo. Tire. Quatro.
É, 1 quilo de lula a cada puxada. Tem 5, ó. Tem uma na borda do barco. Aqui, é mesmo, tinha mais uma. Tinha mais uma, meu irmão. Aqui, ó. Grudou no barco aí. É 5? 5. Aí, ó. Boa. Fiz um teste aqui, joguei no raso, ó. Pegou 3 pequenas. Ó, pequena não, né? 3 médias, ó, que tava no raso. Lá no fundão tá batendo de grandão. Nossa senhora! Aí, quase 4 horas da manhã, pessoal não para. William com o seu canudão. Dá pra tirar pra nós ver, William? Tá embaçando aí, pô. Ui! Moia nós! Boa! Tire pra variar, pegando nada. Oh. Eduardo arrepiou já. Mas Eduardo tá cansado, não quer mais saber também. Edgar, nem sei pra que veio. Vai enroscar na minha linha. Olha, vai enroscar. Vai enroscar em mim. O Diogo vai enroscar a linha, tá doido. Diogão tá aqui, ó. Pega um, dá uma dormida, pega outro. Roberto, filma aí. Tá filmando. Tá puxando. Escapou. Olha, tá vendo? Você mesmo. E eu dormi umas 2 horinhas, já tô com sono de novo. Mas ela tá aqui ainda. Mas ó, minha varinha tá na água. Aqui ó. Tem aí, tem? Aqui tem não. E tem também. Só tô preocupado que aquela linha tá frouxa. Isso quer dizer o quê? Edgar enroscou, né? Edgar tá enroscado. Não, foi eu mesmo que enroscou em mim. Aí, ó. Também, porra, um varal, parece um varal a vara do. Não, mas tem uma lua aqui. Parece um varal. Peraí, ó. Dessa vara que eu puxei, não tem nada. Mas tem uma na outra linha também. Olha, aqui, ó. A outra linha que tá enroscada, tem uma. Tem uma lula. Olha. Cheio de lula na caixa térmica. Isso mesmo. Você queixou tudo? Oh, foi eu que enchi. Certeza. O jogo tá só aí, você encheu o saco. Rapaz, que é isso? Aqui, ó. O William acabou de guardar, não deu tempo de mostrar, mas tá certo. Aqui, pra dupla de dois aqui, tá arrepiando, viu? Toma ali aqui, rapaz. Olha. Ó. Cutucou mesmo. É quando tá cutucado assim, ela não fisa, cara. Ó, deixa ela se pegar só. Tá bodocando. Você não vai pegar mesmo isso aqui? Ah, entendi. Vou ficar filmando aqui, ó. Aqui não diz nada essas. Ó, a marinha tá frouxa, tá vendo? Tá com o lula aí, ele não tá com nada. Calma. Calma que eu vou pegar. Tá certo. Então, duas. Ó. Piterona. Olha que linda, velho. É, essa aqui tá bonita mesmo. Ó. Não, 10 metros, Edgar. A gente fica a noite toda variando a profundidade, né? Aqui tem aproximadamente 40. Mas agora, pra vocês terem uma ideia, tá pegando nos 10 metros ele. E a grande vantagem de usar linha multicolor é essa, ó. Tô com linha multicolor aqui, ó. Cor azul. Acabou a cor azul. Entrou na laranja, trava. 10 metros na água. Certinho. Tem essa. Eu tô tudo embaraçado. E a noeira que você fez aí, que beleza. Não, mas vai ser. Bom, pessoal, pra vocês terem ideia, o que tem de barco pescando lula hoje. Cada pontinho. Não é fim de semana, é quarta-feira hoje. De quarta pra quinta. Opa, luzona, atrapalhar. Isso só um bordo do barco, hein? Do outro lado tem mais, mas não dá pra ver agora. Olha, tá frouxando a linha, hein? Tá. Isso aqui tá bem legal mesmo, essa pescaria de lula. Esse esquema que o Diogo achou nos 10 metros. Não foi o que eu achei, foi você.
falou que tava pegando meus 10. Aí como você não manja nada, ó, cor azul, virou laranja, travei. Deixa descansar. Desembaraçando a outra. Daqui a pouco essa linha vai ficar frouxinha. Agora vai ficar reta. Aí é hora de trazer pra cima. Ô Tiri, pegou uma até agora? É a primeira quase do dia? Ou da noite? Você acha que eu dormi? Ah, eu dormi. Você acha que eu fiquei com aquele pote pra pegar polvo, aquele lixo lá que você botou? Olha, não fala assim. Mundo? Poxa vida, hein? Olha aí, ó. Bonitona. Olha aí. Tá vendo? Sangalilha, cor do Nemo aqui, ó. Legal. Palhacinho. Ah, é pra caixa. Botar... Detalhe aqui, né? A gente gosta de usar um chicote. Sempre um rotor. Pera aí. Ó, um rotor legal, ó. Pra isca girar bonitinho. Chama Pargueira Light da Celta, número 12, que é o menor de todos. É o mais leve. Tralha aqui, quanto mais leve, melhor. Mais sensibilidade. A gente monta um chicotinho com 4, 5, 6, não importa. Eu tô com 6 aqui, ó. Fominha? Tá certo. Não, tem um amigo meu que pesa com 10. O nome dele é Roberto Conte. Tá segurando a câmera aí. E ele tava embaraçado, eu consegui desembaraçar, porque eu uso o rotor e eu prendo a isca no rotor com o snap. Então por que que eu desembaracei fácil? Eu abri o snap, soltei as iscas e agora eu ponho as iscas de volta. É, isso é muito prático mesmo. Aí, ó. E é legal também, se não tá pegando mais de uma cor ou na outra, você troca mais rápido, a né? A do Edgar, quando embaraçou, eu tive que cortar, porque ele não usa o snap no girador, ele amarra. É nó cego, né? Não fala nada. Cortar. Deixou a perninha agora uma manca, né? Ah, então, outra coisa importante aqui, né, Roberto? É, quem pesca na praia, quem pesca robalo, quem pesca... Sabe que o chicote comprido é fundamental, né? É verdade. Pra dar mobilidade na isca. Aqui não. Aqui o máximo que a gente pode usar é 10 centímetros. Não precisa mais que isso, não. Tem que ficar parecendo uma pargueira mesmo, não uma vernada de praia. Ó, 10 centímetros aqui, ó. A distância aqui, opa, aqui ó, 10 centímetros, tá vendo? Deixou com 3, viu? Dedigar deixou com 3? É, quanto menor, melhor, uai. Né? Eu já vi pescador amarrar o zangarilho na linha principal. É, tem uns conectores que eram linha principal direto, né? É, fica uma reta. É isso. Mas eu não gosto, eu gosto mais assim. Ali, ó, ficou aqui, ó. Legal? Ó, 10 centímetros de distância aqui, margueirinha, pronto. E já tem lula batendo ali. Vamos ver se o Tiri tá com lula, que logicamente não deve estar. Tá. Cadê que você falou que você tava com lula aí? Aí, ó, já peguei 3, 4. Ah, aqui, sei. Ó, dupla bolsa aqui, rapaz. Qual dupla? Dupla de 2 aqui. Ah. Chegue William, rapaz. Chegue William. Vem aqui pra trabalhar mesmo, ó. Não quer nem mostrar as lulas pra nós, tá certo. Aí, ó. Beleza, vai, tudo bem. O sol já vem nascendo. A pescaria já vai acabando. Eu enroscando todo mundo. E nós sem pescar. Beleza. Saideira. É, lula saideira mesmo. Tá pra acabar a pescaria já, ó. Lá no fundo, o laranjão do nascer do sol, já vem vindo. Escapou. Não acredito que você deixou escapar. Escapou aqui. Só porque ela... Ó. Provar que é verdade, ó. Ah, tentáculos. Rasgou a perna dela. Que beleza. Acontece. Aí que tá acabando a pescaria. Só porque eu falei que o dia tá acabando. Aliás, acabando não, a pescaria tá acabando, o dia tá começando. O Tiri resolveu pegar 2. Até que enfim, Tiri. Tô pegando várias, mas tudo. Não sei. Ó. Amanhecendo.
varinha. Tá com lula. Você não vai pegar, não? Essa daí? É, tá dando umas botocadas aqui. Eu vi foi essa aqui. Ah, mas você tá por fora. Agora deu uma parada mesmo isso aqui. Olha lá, olha lá, olha lá. Ixi, Maria. Não veio, então vou ter que filmar o Chile. O Chile pega, não é que nem você, Zé Ruela. Opa, uma baratada na câmera. Não, de uma vai. Boa, Chile. Mostra pra que você veio, rapaz. Alvim. Pra pegar duas lulas, tá certo? Ó, a outra. Quero ver. E aqui, ó, rapaz. E é sem brincadeira, mano. Ó, o William não para, a máquina. Chegue também aqui, ó. Mostra logo aí, chegue, chega logo aí. Cadê? Ó, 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 ó. Pô, final de noite. Aí, ó. Começou a pegadeira de novo aqui, rapaz. Mais um canudão. Aê. Cadê o cano 10? Boa! E vai acabando a pescaria. Ô Tili, essa lula é meio grande, hein? Ó, entrou um peixe no zangarilho. Legal. Não, pode deixar. Já tá enroscado. Tem uma lula e um peixe. Quer ver só? É uma salteira. Ah, é. Queria um baiacuzinho atrás, seu saco. Já fez uma. Ah, legal. Dois peixes. Ah, não. O outro. Olha lá o. Ó, que peixe que é esse aí? Esse é um bonitinho? Esse daí é salteira, né? Não é? Não. Chapa. Ah, tá. Ah. Cavalinha. Oh, cavalinha. Cavalinha. Legal. Boa, Tili. Cavalinha, ó. Pô, empirulitou mesmo a isca, hein? Olha. Engoliu o zangarilho. Que legal. Deu sorte. Amanhecendo o dia. Pescaria acabando. O Diego já tá recolhendo as coisas aqui pra ir embora. O Edgar tá ali no fundo. Eduardo, que é o Chig William. Esse menino não para, um minuto. Duas máquinas. E é isso aí, pessoal. Ó, dia lindo vai ser hoje, hein? Agradecer o pessoal do Crau Tenório por essa pescaria aí. E logo, logo estamos de volta. Valeu!